Bora pro nosso terceiro tempo aqui. O papo tá sensacional. Live com Augusto Silva, parte 3. Grandes histórias aqui. Batera, música brasileira. Enfim, muita coisa legal aqui, meu. Muito aprendizado. Caras de peso aqui na live. Muito bacana. Uma honra pra mim, cara. Muito legal. Deixa eu mandar pro Augusto aqui. Eu tô vendo que a gente vai até de manhã, viu? Vai virar uma rave aqui, cara. Pô, isso que a galera sempre pergunta, pô, mas não vai ter som, não vai ter som e tal. Eu falei, meu, é só um bate-papo, essa troca de ideias, experiências e tal. Porra, se rolasse som aqui, cara, ia virar uma Três balada, velho. Pô, mas muito, muito bacana todas essas histórias, cara. Enfim, todas essas experiências que você compartilhou aqui com a gente. Eu gostei muito, a gente teve caras de peso aqui, meu. Esqueci de mencionar, mas o Sérgio Melo, batera do Lulu, Serginho, tava aqui também. Carlinhos Serginho, Bala. Cara, só cara monstro aqui, meu. que massa, Porra, que massa, Augusto Silva, porra, meu. que massa, que massa. Sensacional. Eles são muito E aí, generosos. com São sempre... certeza. Eu costumo dizer que, veja, os grandes mestres de verdade, eles são gentis, são generosos, sabe? Às vezes você vê um cara tocando pra caralho, mas o cara é um mala do cacete. Então, pra mim, é um cara que é só um cara que sabe tocar pra caralho, sabe? Os verdadeiros mestres, eles são raros, são gentis, são humildes, sabe? E eu conheço alguns desses, graças a Deus. Puta, isso é uma honra. Ter gente boa com a gente, né, cara? Tem Exatamente, uma história que fala que o que nós somos é basicamente uma média das pessoas com quem a gente convive. exatamente. Então o negócio é sempre estar com gente boa, em todos os sentidos. Não só musicalmente, mas, enfim, profissionalmente de maneira geral, Até pessoalmente porque, de maneira humana, né? até porque primeiro vem a pessoa, né? Antes de qualquer coisa. Isso. Primeiro vem a pessoa, né? Antes do cara ser advogado, médico, gari, ou qualquer outro tipo de profissão digna, primeiro vem o homem, o ser humano, né? O ser Então, humano, a pessoa na essência. então, se você não é um ser humano legal, você vai ser só um profissional foda. Não vai ter a essência do mestre, a essência do formador de opinião, a essência do cara que é tido como um espelho, né? É isso. É isso, ó. Ferreirinha do Frevo colocou aqui. São fontes perenes para os outros matar a sede. Exatamente. Acho que é daí que vem a inspiração. Você não inspira só como um baterista, um grande baterista, né? Acho que a gente deve inspirar em vários sentidos, cara. Você fala, "Meu, olha que, que cara foda como um todo, Exato. né? Que cara de coragem, cara de fibra, ousado, excelente profissional, excelente pessoa, pessoa de fácil trato, fácil convivência. Exatamente. Esse é o influencer. Falava influencer digital. O cara que influencia é o cara, a pessoa que influencia é essa pessoa, cara. Por exemplo, Então, só um parênteses aqui, ó. Ferreirinha do Frevo. Esse cara é o puro espírito do frevo de rua.
Que massa, né? Esse cara, ele dança de uma forma. Ele é o próprio frevo, ele é o espírito do frevo, sabe? É um cara que, se você não segue, começa a seguir aí, porque esse cara é um dos caras mais lindos que eu conheço na vida. Que Ferreirinha do Frevo. massa, né? Beijo pra você, meu irmão. Tamo junto. E um dia eu vou dançar com você, se ligue. Opa! Você sabe que eu me lembrei, cara, exatamente daquela apresentação da Jazz Sinfônica. Talvez até tenha sido ele aí. Ele vai ajudar a confirmar aí. Talvez até você. Subiu um cara no palco, Não, não é ele não. não Ali, é? ali é Que eu tava Alisson. assistindo com a minha mãe, ela olhou e falou: Meu, olha como é que ela não falou mobilidade, mas falou: olha a habilidade dele, essa elasticidade, essa facilidade que ele tem na movimentação, cara. O cara dançava solto. Falei, pô, que coisa incrível. Ainda brinquei, falou, pô, vai chutar a menina do cello ali, meu, porque ele se movimentava de um jeito muito doido, mas ele tinha um controle Esse que você tá da falando, expressão corporal dele, muito foda, cara. esse que você tá falando é justamente da nova geração. É Alisson, né? Ah, Ferreirinha, ele já é um cara que deve ter aqui uns, sei lá, 55, 60, e é o espírito do frevo. Ele é lindo, a coisa mais linda do mundo. Alisson já é da nova geração, aquele cara que voa, aquela coisa linda, fantástico, fantástico. E, o... Não, diga, por favor. isso me inspira como baterista. O bailarino do frevo, ele me inspira, sabe? É uma coisa meio louca, mas acontece que se eu toco a caixa para esses caras do frevo, eles dançam de acordo com meus ataques, sabe? E isso é mágico, isso é o espírito do frevo, a alma do frevo, de verdade, sabe? Você conduzia A a perninha tá questão vendo do isso? baile da expressão. 62. Aí, ó. Dois, parece um menino dançando, velho. Pô, imagina, por causa. Tem uma energia muito doida, né, cara? Foda. No frevo de rua. Muito louco isso. E deve ser, é uma troca, né, de energia, cara, porque acho que da mesma forma que você lança essa energia no seu toque, a pessoa que tá ali dançando, ela também tem essa questão da ligação, né? Porque o bailarino do frevo, ele dança com a orquestra, né? Porque a orquestra, ela faz os forte, piano, né? O crescente e tal. Então, o verdadeiro bailarino do frevo, que é o caso de Ferreirinha, que é o caso de Alisson, que é o caso de Flaira, né? Que é o caso de Menininho, de Pinho, as pessoas que trabalham com a gente. Então, eles dançam o corpo faz o que a orquestra manda, o que a música manda, né? Então, até as nuances de crescente, eles fazem com a gente, sabe? E já é Eles vão acompanhando, quer dizer, essa questão de como ele vai se expressando corporalmente na dança, vai acompanhando a execução da peça. exatamente. Veja o que Ferreirinha está falando aqui, ó. Ferreirinha está falando assim: dança a orquestração. Justamente. Você Então, dança conforme. É literalmente você dançar conforme a música, né? Acho que não. É isso, é dançar a orquestração. exatamente. E a dança é mais um aspecto e um motivo de estudo para quem está pesquisando o frevo. Porque a dança tem tudo a ver com a música e a música tem tudo a ver com a dança, né? É um dos grandes elementos do estilo, né? Muito característico. Exatamente. Até te perguntar, você falou dos vários tipos de frevo. Esse que. Frevo que eu falo que a gente conhece, né? Acho que a gente acaba ignorando tudo que existe dentro da cultura do frevo, mas o que a gente conhece, que a gente vê no carnaval, ele é o chamado frevo de rua. O frevo. Acho que todo frevo é dançado e tal, mas o frevo do carnaval, dentro daqueles vários que você falou. Veja, no carnaval nós temos aqui o frevo canção, o frevo de bloco e o frevo de rua. O frevo de São os rua três. é o frevo unicamente instrumental. Entendeu? O frevo de bloco
é um frevo mais cadenciado, que fala de saudade, do lirismo, de amores impossíveis. E a formação da banda são cavaquinhos, violões, flautas. E a percussão, que tem sempre surdo, pandeiro e caixa, né? O frevo canção, ele é parecido com o frevo de rua, mas tem um cantor ou uma cantora como crooner da orquestra, né? Sendo que dentro do frevo de rua, ele tem mais 3 submodalidades, aquelas que eu falei. Sim. Que são o frevo coqueiro, o frevo abafo e o frevo ventania, né? O coqueiro, porque as notas do trompete se destacam, você Mais altas, né? o ventania, os saxofones se destacam e o abafo O abafo. abafar outra orquestra, aquela coisa do quem faz mais barulho, né? Então isso juntando essas modalidades e submodalidades, juntando com a dança, isso aí é puramente a alma, a essência e o espírito do frevo, né? Você tem uma favorita, assim? Uma que você diga, poxa, essa me influenciou mais, teve mais... Velho, Essa modalidade teve mais significado na minha trajetória musical, enfim. Tem. Eu toquei muito na rua, né? Eu toquei muito na rua. A gente fazia uma coisa chamada aqui arrastão. No Rio de Janeiro, a turma chama arrastão de aquele arrastão que acontece na praia, né? Não tem nada a ver, mano. Aqui, o arrastão é o seguinte, é a orquestra tocando e arrastando as pessoas, né? Então eu toquei muitos arrastões de frevo. Que doido. Chegava em casa todo queimado de sol e tal. Então, foi dali que tudo começou. Então, para mim, esse é o início de tudo, é o mais mágico, né? É o arrastão. Foi daí Foi daí que começou toda a tua coisa com o frevo mesmo. Assim, mais forte com a questão do estilo. O Ferreirinha falou aqui, ó. Augusto, fala da tua dança, aquela que aconteceu no Marco Zero. Como é que foi esse papo aí, meu? Isso aí foi engraçado, pô, porque a orquestra estava tocando com um dos maiores artistas do Brasil, Antônio Carlos Nóbrega, né? Nóbrega, ele é de São Paulo, né? Ele está aqui, mas mora em São Paulo, né? Uhum. Então, ele dança pra cacete, bicho. Ele é o professor, o mestre de todos os dançarinos, né? É o papa da dança, do frevo, de toda a cultura popular, né? Então, eu, muito palhaço, eu ficava imitando ele, né? Aí, ele chegou e viu. Ele viu. Ah, você tá me imitando, né? Tá certo, vou lhe pegar, né? Então, no dia do show do Marco Zero, ele, na frente de 80 mil pessoas, só, gente, eu tenho aqui na banda um cara que fica me imitando no ensaio. Eita. Eu quero ele me imitar agora, venha. Ah, chamou na xincha mesmo, bicho. Que isso? O cara quer me fuder. Então, bicho, como o Ferreirinha falou, bicho, eu entrei. Exatamente aí. Ele disse: está me arremendando. Aí, tá me arremedando. Tá me arremendando. Ele falou isso. Então, eu entrei na onda dele. Já entrei no palco, dando uma capoeira por ali, uma estrelinha, sei lá e tal, e fazendo a muganga de dançar frevo. Bicho, foi engraçado pra cacete, todo mundo na orquestra riu pra cacete, né? E foi arretado. Achei massa. Seus 5 minutos de fama ali, de destaque e tal. Exatamente. Pô, massa, mano. Mas você dança tal? Você gosta ou você faz só por brincadeira mesmo? Ah, mas assim que é bom. Cara, acho que estamos chegando nos finalmente aí. Exatamente. Queria pedir para você, antes de fazer os devidos agradecimentos, queria pedir para você fazer as considerações finais, talvez deixar uma mensagem aí para os bateras, para os músicos brasileiros,
enfim, para todo mundo que está vendo a gente aqui. Aham. Gente, muito obrigado pela companhia maravilhosa de vocês. Passou por aqui grandes, grandes mestres da bateria brasileira, né? Eu fico muito feliz que a gente tenha, com o nosso trabalho, esteja alcançando essas pessoas, né? Que essas pessoas estejam gostando do nosso trabalho. E agradecer a você, Rafa, pelo convite. Fiquei muito feliz e as suas palavras no começo, isso só me dá força, sabe? É uma coisa que, porra, é uma honra estar aqui hoje sentado, podendo falar um pouco da minha verdade, um pouco da minha alma, um pouco da minha cultura, um pouco da minha música, a minha forma de tocar, né? E, consequentemente, levando a nossa música um pouco mais adiante. E esse, na verdade, é o intuito. Muito obrigado por tudo. Alô, alô? Voltou, né? Opa, voltou. Ufa, Pronto. puxa, te peço desculpa, cara. E Que nada. pena. Bom, se puder repetir, por favor. Massa, eu estava dizendo que, pô, para mim, uma honra gigantesca estar aqui com você, estar aqui com todo o pessoal. A gente viu que passou aqui é, grandes mestres da Grandes bateria brasileira. bateras, cara. Eu estava falando que eu fico muito contente em estar podendo atingir essas pessoas por esse meio aqui hoje, né? Agradecer a você pelo convite, pela consideração, pelo carinho e o cuidado que teve comigo. É, Sobretudo a partir do momento que a gente se conheceu lá no Panambi, em São Paulo, né? E está trazendo hoje aqui, me proporcionando levar um pouco da minha verdade, da minha alma, da minha música, da minha forma de tocar, das minhas histórias engraçadas ou musicais, né? Para mim, uma honra gigantesca. Muito obrigado a todos que estiveram com a gente aqui hoje e principalmente a você, Rafa. Obrigadão mesmo. Sucesso e luz Cara, para todos. para mim é uma honra gigantesca, de verdade, ter você aqui, ter todas as pessoas que passaram aqui com a gente, todos os músicos que tocam com você, os grandes bateras, porra, cara, ter você, Carlinhos Bala e Sérgio Melo, essa eu vou contar pro Manhas, cara. Você não tava, você não sabe quem que tava na minha live. E ele tava fazendo live às 8 horas também. Eu falei assim: ah, é? O Carlinhos Bala e o Sérgio Melo estavam lá? E o Augusto Silva? Não tava, porque eles estavam lá comigo, cara. Estavam lá na minha live, lá no Baqueta na Fogueira, cara. Eles são Então, generosos, são generosos. São gente. muito obrigado. Obrigado pela participação. O Carlinhos mandou várias perguntas, vários pontos aí. Obrigado a todo mundo que participou. O Ferreirinha aí que pediu para você contar a história aí do teu grande momento aí na dança no Marco Zero. Sensacional, cara. E obrigado você por aceitar o meu convite e trazer a tua história, a tua verdade, as coisas da tua carreira, da tua vida que inspiram, né? Imagino que você inspire muita gente, mais um aqui comigo. Até o que eu coloquei no post, quem leu o post da foto que eu coloquei lá foi maio de 2019, não me lembro exatamente o texto, mas eu escrevi assim que eu aprendi muito com todos os meus professores, meus mestres, as pessoas que me influenciam, enfim, mas com o Fabiano Manhas, assim, abrir a cabeça, cara, a Que sair massa. um pouco. Ele falou: Esse velho, é o você gosta objetivo. de metal, você gosta de funk rock, você gosta de fusion, qualquer coisa que seja, mas aqui comigo, cara, você vai aprender tudo e você tem que abrir a tua cabeça. Você tem que Totalmente. enriquecer a tua linguagem como um músico, é isso que vai enriquecer a tua arte. Amém. Então, foi exatamente assim, poxa, foi exatamente isso que eu falei, assim, essa coisa do admirar outros estilos, né, Aham. e enxergar isso. Acho que, para mim, isso é um desafio hoje. Esse é um dos pontos que me faz, além de vários outros, admirar o teu trabalho, assim. Como que você teve essa maestria de trazer um estilo musical tradicional, brasileiro, e colocar no nosso instrumento? Puta, isso eu acho muito foda. Que continuem fazendo isso com frevo,
com um baião, com um chachado, maracatu, carimbó, samba e por aí vai, cara. Que a gente continue levando a nossa arte aí pro mundo, meu. Então, por isso, mais uma vez, é uma honra. Eu te agradeço muito por estar aqui comigo, de coração, Amém. por ter passado essas 2 horas e meia, cara. Que puta conversa legal, meu. 2 horas e meia, valeu mesmo, cara. Obrigado a todo mundo que entrou, que participou, que tá aqui com a gente. E é isso, cara. Gratidão. Valeu mesmo, cara. Sempre as ordens. Simbora. Bom final de semana, um grande abraço, beijo a todos. Augustão, um beijo, meu irmão. Lembrando a todo mundo que amanhã tem live com o grande mestre Adelson Silva. Com o Adelson Silva, cara. 8 horas. 8 horas da noite. Ó, vai acabar com o 4G de todo mundo aí, meu. Porra, meu. 2 monstros do frevo aí. Ó, os gigantes do ringue do frevo aí amanhã, cara. Conversa. Que legal. Eu quero participar, com certeza. Seja bem-vindo. Simbora. Beijo grande pra Muito você. obrigado. Beijão, meu irmão. Te espero aqui em São Paulo. Quando eu for a Pernambuco, eu quero fazer um intensivão com você aí, cara. Tamo junto. Simbora. Valeu. Beijo. Namastê. Amém. Bom final de semana. Valeu a todos aí. Obrigado. Valeu.